cadê o tia Maria? Se você der um pé, eu vou te pegar. Não é brincadeira, o Dudu vai te amar. Te amar bem gostosinho, com muita paixão. Quem quiser ir lá, manda matar na palma da mão. Te amar bem gostosinho, com muita paixão. Quem quiser ir agora, papai. Thank you.